Se ligam, galera! Sou o Gui Shooter! Galera, nesse nono vídeo, vou mostrar o nono glitch que vocês poderão lootear armas, kits médicos e vários loots ilimitados no Dead Aslan. Antes de começar, galera, veja o meu inventário. Eu só tenho essa arma de fogo, que é a pistola, que inclusive já coloquei o efeito eletricidade nela, que é o choque, que foi durante a décima gameplay que está disponível no canal. E também tenho essa granada incendiária e também esses 17 molotovs. E vejam também, galera, que eu tenho 27 kits médicos. Dessa vez, galera, não terei como mostrar a vocês a minha localização pelo fato de eu estar dentro de um mapa fechado. E ao acessar o mapa, vejam, mapa indisponível. E para vocês, galera, fazerem esse nono glitch, vocês deverão avançar na história do jogo até vocês chegarem nessa missão primária, visita ao supermercado. Que quando vocês chegarem, galera, aqui no supermercado, vocês deverão virem até o final dele, que é onde eu estou, dentro desse depósito. E quando vocês chegarem aqui, vocês deverão matarem vários bandidos. Tem aquele ali, tem mais outro que está para lá. Eles respawnaram, galera, junto com os loots que estão aqui. Hora de matar, vem aqui matar. Eu já tinha matado eles, galera, mas eles respawnaram também junto com os loots. E após, galera, vocês terem matado todos os bandidos que estão aqui, o jogo salvará automaticamente, criando um ponto de controle. E aí vocês usarão esse ponto de controle que foi criado para vocês fazerem esse nono glitch. Não perder tempo com ele, não. Se atentem, galera, para vocês não interagirem com essa palheteira, porque se vocês interagirem com ela, irá rolar uma cena e vocês avançarão na história do jogo. E aí vocês não conseguirão mais fazerem esse nono glitch. E agora, galera, são duas caixas de armas que vocês irão luteá-las, além de vários loots que estão aqui. E também esse kit médico aqui, ó. Álcool. Mais dois álcools aqui. Vários loots, como eu tinha dito, ó. Desliguei a lanterna, galera, pra vocês verem o que eu estou luteando. Aqui tem esse projeto de arma, galera. Pistola em chamas. Ah, peguei. Mais um loot. Tem mais loots aqui, ó. E mais aqui. As duas caixas de armas, galera, é uma de nível 3 e outra de nível 2. A primeira está aqui, ó, de nível 3. Apareceu uma arma de nível roxo, que é o segundo maior nível de armas no jogo. Abaixo apenas do nível amarelo. Peguei. Nível amarelo é o maior nível de armas do jogo. E a segunda caixa de armas está bem aqui, ó. Ela é de nível 2. Apareceu agora a mesma arma, praticamente, né? Que eu sou com inglês, sendo que de nível verde. Peguei. Após, galera, vocês terem luteado aqui, é só vocês pausarem o jogo e saírem da partida de vocês. E aqui no menu principal, é só vocês confirmarem em continuar para vocês retornarem para a partida de vocês. E agora, galera, é só vocês lutearem tudo de novo. Mais um kit médico. Qualquer coisa me ajuda. Claro que o projeto, galera, que eu peguei de arma aqui, ó, estava aqui em cima, não vai respawnar. Só pode pegá-lo uma vez só. Lutei tudo. Falta agora essa caixa de nível 3. De novo, um outro soco inglês. Até rimei sem querer. Vou perder tempo com esses bandidos, não. Pensei que apareceu outro soco inglês. O mais importante, galera, é vocês lutearem as caixas de armas. E também pegarem os kits médicos, que são mais importantes do que os demais loots. Mas aí fica a critério de vocês, se vocês quiserem lutear tudo de novo. Fazer a mesma coisa do que eu estou fazendo, ou não. Ficará a critério de vocês. Peguei uma foice de nível verde. Mais uma arma de nível verde. E agora, galera, para poder ficar mais rápido ainda, vou lutear somente os kits médicos.
No caso, um só que tem aqui e as duas caixas de armas. Vou perder mais o tempo e ficar lutando os demais loots, não? Para não prolongar muito o vídeo. Maybe there's something useful. Errou! Passou na minha orelha. E aí vocês irão ver, galera. Excellent. Que eu ficaria com o inventário cheio e também com vários kits médicos, além dos 27 que eu tinha mostrado para vocês no início do vídeo. What do we have here? Estou com 13 armas no meu inventário. You're fucking dead. Não, quero um kit médico. Isso. Anything will help. Qualquer coisa me ajuda. Desde que seja alguma coisa boa. Maybe there's something inside. Nível amarelo. Azul? Amarelo. Viajei. Nível azul é o terceiro nível das armas. Abaixo do nível roxo. Agora estou com 17 armas. Eu vou descartar, galera, a pistola que eu comecei com ela. Para liberar um espaço. Pronto, descartei. Vocês viram que eu fiquei com 16 espaços. Usados no inventário e dois passos disponíveis. Só posso pegar duas armas, que é as duas que eu vou pegar agora. Maybe there's something in here. Apareceu agora essa arma de nível roxo com bom dano. Olha lá. Exterminate him! E agora essa faca. Vejo, galera, que eu fiquei com o inventário cheio. Estou com 18 armas no meu inventário, que é a quantidade máxima que eu posso carregar de armas no meu inventário. E eu vou fazer mais uma vez, galera, para vocês verem que vocês poderão também fazer isso. Mesmo vocês estando com o inventário de vocês cheios. Os inventários de vocês cheios, melhor dizendo. Maybe there's something useful. Não tenho como pegar, galera, porque eu estou com o inventário cheio. Mas é só ver, galera, qual a arma que eu tenho menos dano. Não sei se eu terei alguma abaixo de 174 de dano. Não tenho. Não pegarei, obviamente. Vou para a segunda caixa. Agora tem bastante dano. Vou descartar essa aqui, tem 227, cadê? Essa aqui, ó. Aí eu descartei ela e peguei essa outra. Vejo que eu voltei a ficar com 18 armas no meu inventário. Vou fazer mais uma vez, galera. Sendo que dessa vez eu vou pegar uma outra, vou interagir, melhor dizendo, outra caixa de arma, que também é de nível 3, que vocês poderão também ter com uma opção. E também mais um outro kit médico. Let's open this up. 261 de dano só. Mas eu acho que tem uma arma aqui que tenha menos dano que isso. Então essa aqui, ó, 235. Já descarto e pego essa aqui. Toma aí.
Isso, torra o rabo dele. Tomou. Se lascou. Ficou tochadinho. Bem passado. Tem mais um aqui, ó. Vai torrar também. Ai, que lindo, galera. Vocês viram? Decolou. Que maravilha. Tinha um botijão de gás bem ali, ó. Aí o fogo, as chamas, né? Do Molotov fez. Botijão de gás. Aí, abri de primeira, beleza. Explodi. E eu matei. Aqui, galera, tem mais esse kit médico. Aí vocês poderão lutear. Mais um kit médico. Esse, galera, é o caminho inverso que eu estou fazendo. Será que eu vou conseguir arrombar também de primeira? Consegui. Vejo, galera. Agora, quantos kits médicos eu tenho? Tinha apenas 27, agora estou com 30. Completei um pack com 30. E mais 9, um segundo pack com 9. Então, galera, vocês poderão fazer isso. Peguei, né? No caso, 12 kits médicos, não é isso? Não? É 12. É o 27. Completei aqui com 3. E com 9, 12, isso aí. E vocês poderão, galera, fazer isso quantas vezes vocês quiserem, para vocês terem bastante kits médicos e também as armas. Opa! Torre aí. Tem aqui, galera, esse corredor aí, gigante. Ai, torrou. Torra também. Aí, vai vir pra cá? Vem pra cá, não. Calma aí, desgraça. Eu vou mostrar, galera, agora a terceira caixa de arma, que também é de nível 3. Torrou, desgraça. E vocês poderão também luteá-la. Ficará a critério de vocês. Deixa eu fechar aqui. Está aqui em cima. Em cima desses dois armários aqui. Aqui, ó. Caixa de arma de nível 3. Apareceu um cassetete com 268 de dano. Não sei se eu tenho arma com menos dano que isso. Tem essa aqui, ó. 238. Aí eu descarto essa arma. E pego essa outra. Não, abriu o armário sem querer. Abriu o armário sem querer. Peguei. E vejo, galera, que eu voltei a ficar com o inventário cheio, com 18 armas. E vocês poderão, galera, fazer isso quantas vezes vocês quiserem e precisarem, até vocês terem o inventário de vocês cheio de armas. E todas elas, ou a maioria delas, com danos altos. Ou até mesmo com níveis altos. Vou encerrar, galera, esse vídeo, que esse foi o nono glitch que eu mostrei a vocês, como vocês poderão lootear armas, kits médicos e também vários loots ilimitados. Voltarei em breve, galera, com mais o próximo vídeo, para vocês lootearem o décimo local, também com armas ilimitadas, até subir de nível. Tamo junto, galera, e até lá.